O sono e a respiração estão diretamente ligados, e muita gente não sabe que roncar ou dormir mal pode afetar o coração. Durante o sono, quem tem apneia ou respira de forma irregular sofre quedas de oxigenação no sangue, que sobrecarrega o sistema cardiovascular. Com o tempo, isso pode levar ao aumento da pressão arterial, arritmias e até maior risco de infarto e AVC. Muitas pessoas passam anos acreditando que o ronco é algo normal, mas ele pode ser um sinal de alerta importante. Com exames como polissonografia, conseguimos identificar essas alterações e iniciar o tratamento adequado, muitas vezes com o uso do aparelho CPAP. Ficou com dúvidas? Me envie uma mensagem.